Tá saindo com a mão pra trás, parece. Tá com. O que que ele quer? O que ele falou? Ele só vai sair se tiver recorde. Tem um cara sentado no meu coração. Olha, você tá revistando? Não. Ou sem camisa ou tá trabalhando no cartão? Tá revistando também. Não correndo. Pegou até a camisa dele.